sancionou assim parece. Podem estabelecer um número de votantes. Final, isto também significa que está aqui 1.200.000 eleitores aderiram ao licenciamento automático. Não sabemos se o número de eleitores diminui ou não. Mas o que é claro é que é uma das maiores abstenções. E isto merece uma reflexão dos partidos políticos. O PSD em campanha não fez o suficiente para apelar ao voto contra a abstenção. Fizemos o que podíamos, até tentamos ir lá, mas não conseguimos como está a dizer. E também do Presidente da República, esta pode vir a ser uma abstenção muito elevada, se não a mais elevada, sendo segundo também a projeção da RTP. É nesta sala que vão acontecer todas as decisões, e só virá daqui muito mais à frente, as leis para que o direito we'll be right back.